Olá, interrompemos a nossa programação para ir ao vivo ao Palácio do Planalto. O presidente Michel Temer vai receber o presidente do Paraguai, Horácio Cartes, que está em visita oficial ao Brasil. Vamos acompanhar. O presidente Michel Temer recebe em Brasília, nesta segunda-feira, a visita oficial do presidente do Paraguai, Horácio Cartes. Os dois presidentes vão avaliar os resultados das mais recentes operações conjuntas de combate ao crime organizado, a fim de garantir a eficácia das ações futuras. Eles também vão conversar sobre relações econômicas. O Brasil é a origem do segundo maior estoque de investimentos diretos no Paraguai. Nos últimos 3 anos, mais de 80 empresas brasileiras se instalaram no país, com investimentos diretos superiores a 200 milhões de dólares. Ao mesmo tempo, o Brasil é o primeiro mercado para os produtos paraguaios. Os dois presidentes também vão discutir questões regionais, em particular a situação da Venezuela e a agenda de revitalização do Mercosul. Entre as prioridades estão a continuidade da eliminação de barreiras ao comércio, o progresso das tratativas sobre acordo de compras governamentais e o avanço das negociações com a União Europeia. Thank you.
Nós acompanhamos ao vivo, direto do Palácio do Planalto, a execução dos hinos do Paraguai e também do Brasil. De acordo com o governo brasileiro, essa visita oficial do presidente do Paraguai ocorre em momento de especial convergência de visões entre Brasil e Paraguai. Os dois governos estão engajados em agenda de modernização econômica para o crescimento e a geração de empregos. Segundo o Palácio do Planalto, também estão empenhados no resgate da vocação original do Mercosul, em favor da democracia, dos direitos humanos e do livre mercado. O Brasil e o Paraguai são unidos por sólidos vínculos humanos e por importantes interesses comuns. A fronteira Brasil-Paraguai, que se estende por 1.300 quilômetros, é densamente povoada. O Paraguai abriga a segunda maior comunidade brasileira no exterior, estimada em mais de 300 mil pessoas. Os dois países compartilham um dos maiores projetos de integração energética do mundo, a usina hidroelétrica de Itaipu. Compartilham ainda a determinação de enfrentar desafios que ultrapassam fronteiras. Os dois presidentes apresentam as suas equipes e, em seguida, devem seguir para uma reunião. Na agenda também está previsto um almoço em homenagem ao presidente do Paraguai no Palácio do Itamaraty. Os dois presidentes seguem agora para o gabinete presidencial. Em seguida, depois da reunião, eles seguem para o Palácio do Itamaraty. Você acompanhou ao vivo a chegada do presidente do Paraguai, Horácio Cartes, ao Palácio do Planalto. Ele está em visita oficial ao Brasil. Neste momento, ele é recebido pelo presidente Michel Temer. Os dois presidentes vão avaliar os resultados das mais recentes operações conjuntas de combate ao crime organizado. Eles também vão conversar sobre relações econômicas. No ano passado, as trocas comerciais entre os dois países chegaram a 3 bilhões e 400 milhões. De dólares. Os dois presidentes também vão conversar sobre a situação na Venezuela e o Mercosul. Entre as prioridades estão a continuidade da eliminação de barreiras ao comércio e o avanço das negociações com a União Europeia. E após esse encontro no Palácio do Planalto, o presidente Michel Temer vai oferecer um almoço em homenagem ao presidente paraguaio no Palácio do Itamaraty. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Música.